I was robbed. Mine's gone. Afinal, sempre confias nos cofres dos navios. A tua caixa. At the end of this trip, whoever successfully returns the box containing the idol shall receive a reward of $100,000. Eu acho que o meu trabalho, espero que seja o resultado daquilo que eu sinto e penso. Eu acho que o meu trabalho deve ser isso. É um pouco o resultado do que eu sou, portanto, também acaba por ser, se calhar, uma grande confusão de layers, porque eu, como o Fernando Pessoa, sou um gêmeos e eu acumulo muito em mim. Eu sou muitos ao mesmo tempo que sou apenas um. E acho que o meu trabalho, acho que reflete um bocado isso. Eu sinto-me bem a trabalhar em montes de géneros. Uma das razões também que foi particularmente interessante explorar este caminho, o thriller, o género dentro do cinema. Portanto, sinto-me bem, acho que o melhor me define é isso. Eu sou muito adaptável e sou muito múltiplo. Eu não fui absolutamente surpreendido, mas fui em certa parte surpreendido. Eu já sabia, mas não tinha consciente, não era consciente em mim o legado, o que é que ele tinha deixado, o quanto ele tinha deixado. E curiosamente foi o meu filho mais velho, que hoje em dia estuda cinema, que tinha o livro em casa, quando a agência, a Usina, me fez o convite, e a Samsung, e eu fui buscar o livro para ler, e aí fui devorar o livro e perceber onde é que estavam estas influências do Pessoa e tentar entender o que é que o influenciava a ele, e deixar-me contaminar a mim por isso, ver uns quantos filmes da época, ler um pouco mais, andar ali a investigar para depois fazer aquilo que foi a minha verdadeira intenção, que foi fazer o filme que ele pudesse ter querido fazer quando o fez, quando escreveu, quando teve a ideia. Ou seja, mais do que eu criar uma adaptação minha, uma ideia minha a partir do argumento dele, não. Foi olhar para o argumento e pensar, e se isto tivesse sido feito naquela altura quando ele o imaginou? E aí, obviamente, estamos dentro do período, fomos buscar uma série de referências, não é? Da época, desde personagens biográficos que acabam por aparecer, que estão lá, como uma cantora, por exemplo, que eu criei, que eu decidi colocar como personagem, que é Blanche Calloway, irmã do Cab Calloway, do jazz singer, e ela foi a primeira mulher à frente de uma big band, o que também tem aqui um certo, representa, 100 anos depois já havia a força no feminino, este lado mais desta força feminina, que na altura na arte já era permitida, noutros aspectos da sociedade não eram, mas é interessante ver isso e então trazer esta mulher negra, não é, para a frente de um palco, não é? Depois houve outro elemento interessante que recriámos e deu algum trabalho, que foi recriar um cruiser, um ship cruiser, um cruzeiro gigante que fazia a viagem transatlântica entre Nova York e Southampton, e que recriámos todo em 3D, e que teve que ser feito from scratch. E então esses são os dois grandes fatores históricos presentes. E depois o trabalhar o período, que era o período onde ele vivia, estamos a falar do final dos anos 20, onde a história foi imaginada, e uma altura onde os romances policiais, de mistério, suspense, o thriller, eram tão famosos, eram tão lidos na altura, e era daí que a inspiração para o cinema chegava. E era essa em que o Pessoa se inspirou para deixar as suas ideias. Então ele baseia-se muito em peças valiosas, viagens transatlânticas, o que mostrava um homem também moderno, um homem cosmopolita, sempre com os olhos um bocadinho em Nova Iorque, em Inglaterra, em Londres, e ele vivia um pouco nesse eixo. E eu o que fiz foi agarrar nesse eixo que ele criou e trazê-lo para Sintra, porque nada nos escritos do Pessoa remetiam para a língua portuguesa, apesar de que eu acredito que estivesse lá consciente nele, mas ele era um bilingue, a história também é, então o ídolo acaba por ser uma história bilingue, que eu quis trazer para a língua portuguesa e quis trazer para a região de Sintra, então, mas depois é engraçado porque ninguém é quem é e as pessoas falam duas línguas e vão entender isso. Normalmente quando alguém nos passa assim uma ideia, isto já deve ter acontecido a toda a gente, a mim acontece muito, que é, olha, adorava contar, pá, tenho uma ideia para um filme, que é absolutamente, e eu já com um pequeno sorriso, eu ouço a história e depois digo, pronto, essa é a parte fácil, depois há que escrever. O Pessoa, como homem que jorrava ideias, acredito, à velocidade da luz,
ele deve ter tido aquelas ideias em ímpetos muito, muito rápidos e os deve ter escrito numa noite, em uma hora, duas horas. Eu acho que é o mesmo que nós todos fazemos. A mim acontece-me o mesmo quando me vem uma ideia, eu apresso-me a pô-la no papel para não me esquecer, porque gosto, alguma coisa me atrai nela. E eu acho que ele depositou várias ideias num período provavelmente em que tivesse andado mais agitado. Acredito que ele se calhar tivesse estado em Londres, tivesse ido ver um filme do Hitchcock em 1927, por exemplo, 26, o último filme da era muda do trabalho do Hitchcock, que foi um grande sucesso e que se calhar o inspirou, e ele, o pessoa, já os imaginava depois com som, tanto que ele de alguma pôs uma outra linha, uma outra frase de diálogo, e ele os tivesse depositado com esse entusiasmo de quem sai do cinema e tem uma ideia para um filme, porque acho que é como lemos um livro e temos ideias para livros, como vemos um lugar bonito e queremos fazer uma casa bonita. Portanto, acho que a pessoa foi isso, ele depositou tudo numa página, para mim, como o lado que é doloroso, que é o lado, quando eu digo às pessoas que me contam histórias, pois agora falta escrever um guião, e escrever um guião custa muito, e sofre-se muito para escrever, e eu acho que a pessoa ficou com a parte boa, e eu fiquei com a parte má da história, que é, eu fiquei com a parte de ter que escrever um guião, ficou com 20 páginas, de criar as personagens, imaginá-las, criar essa teia, essa peça puzzle que depois tem que ser um todo, mas também é a parte que mais me entusiasma, e é das coisas que mais me entusiasma e gozo me dá, é isso, é escrever. Eu costumo dizer que quando vou filmar, vou acabar as coisas que escrevi, não é um processo de início, a filmagem é um processo de acabamento já. É? O processo realmente de criação e de iniciação da obra é a escrita, e o processo de filmagem é o começo do acabar. Ele diz uma frase na sua página e meia, ele diz uma frase em que diz que isto é um teste, é uma observação à natureza humana, não é? É um olhar sobre a natureza humana, e daí eu tirar o tema dos múltiplos, da multiplicidade do nosso eu, e de falarmos de uma coisa que está desde que o fogo foi inventado e a roda, que é a vaidade, que é o ego, que é a pertença, e nós vivemos muito contaminados por isso, e acho que este personagem, o Augusto Soto, é um pouco a personificação de nós, homens modernos, tão focados em nós mesmos, no nosso ego. Eu próprio, todos nós, vivemos em função de um futuro associado ao sucesso Não, nós não estamos preocupados com a alface, nós estamos preocupados com 1000 alfaces e com o resultado da venda das 1000 alfaces. Eu acho que a vida, curiosamente, a humanidade está-nos aqui a mostrar, de alguma forma temos que nos focar um pouco mais no presente e deixar de nos focar no futuro. Eu acho que a história fala sobre isso, fala sobre a ambição desmedida, e fala sobre que às vezes a simplicidade, e quem ver o filme vai perceber isso, quem vir o filme vai perceber que o filme fala no contraste entre a simplicidade, o pensamento simples e o pensamento sofisticado, e que há aqui um equilíbrio que tem que ser encontrado. Porque se há aqui também uma certa homenagem e a honra de poder acabar algo que ele deixou, não transformar isso em algo que fosse mais nosso do que dele. Então, fazer isto, localizar e tornar a peça uma peça de período ali no final dos anos 20, era estar mais próximo do Pessoa e daquilo que ele imaginou, das cores que ele podia ter imaginado, das roupas, das personagens. Ele não escreveu personagens, ele escreveu X e Y. A mim coube-me atribuir-lhe nomes e dar-lhes personalidades e dar-lhes nacionalidades. E essa foi a preocupação, sempre imaginando, dentro do universo de Pessoa, quem poderiam ter sido estas pessoas. Há uma jovem escritora, portanto, quem for descobrir o filme vai descobrir aqui Emily Nogueira. Eu não sei se alguém, se as pessoas sabem que o Fernando Pessoa se chamava Fernando Nogueira Pessoa. Portanto, a Emily Nogueira. Há muitas homenagens dentro do filme, muitas mesmo. Há o nosso Albert Soares, que assina a primeira carta do filme. Há o nosso Bernardo Soares, que era o guarda-livros, né? o meio heterónimo de Pessoa. Então é isso, há muitas homenagens, há muito à Ofélia, não é? Quem conhece a história de Pessoa e sabe um pouco sobre ela, sabe a história um pouco poética sobre a Ofélia, sobre a grande paixão de Fernando Pessoa por esta jovem. A nossa Ofélia é um bocadinho diferente, mas está lá. E também é uma Ofélia que mexe com a cabeça de um homem, que é o nosso protagonista. Portanto, se o Augusto Soto, que é o nosso protagonista, tiver alguma coisa de Fernando Pessoa, em parte é a Ofélia. Foi ótimo, foi ótimo. Primeiro que tudo foi pânico,
A primeira sensação é de muito pânico, a segunda é que não vamos conseguir, a terceira é nem pensar, não vamos conseguir, a quarta é como é que vamos fazer isto, e depois lentamente lá para a décima, por volta da 15ª vez que pensas nisso, começas a tentar perceber e resolver. Óbvio que tivemos que carregar, a produção tem tudo aquilo que o cinema tem, portanto a produção tem iluminação, tem um excelente diretor de fotografia, o meu grande amigo Leandro Silva, que está comigo em muitos trabalhos sempre, que fez um trabalho absolutamente genial, tem uma banda sonora do João Soeiro, que é também uma coisa do outro mundo. Agora, sem toda esta equipa maravilhosa à minha volta, dificilmente era o telefone que ia resolver isso. O telefone é uma peça muito bem equipada para ser um instrumento, já prova que consegue registar quase na sua, identicamente a uma câmara ultra profissional de cinema. E essa prova foi vencida. O telefone surpreendeu-me muito, eu fiquei muito surpreendido com o resultado e de perceber que o que estávamos a atingir, mas como te digo, sempre com algum medo, porque estávamos a desbravar uma coisa que nunca ninguém fez. O que nós fizemos nunca foi feito no mundo, foi a primeira vez que uma narrativa foi contada com o Galaxy. Já tinha sido feito com outras marcas, com o Galaxy nunca tinha sido feito, e uma narrativa em ambientes tão densos, tão escuros. Os outros projetos têm sido feitos e filmados com muita luminosidade em espaços exteriores. Nós fizemos exatamente o contrário, nós levámos o telefone ao limite da sua utilização, levámos a ambientes escuros, iluminámos muito pouco as cenas, porque tínhamos que criar uma história cheia de mistério, um noir, um thriller, e para isso tivemos que arriscar. Sabes, eu nunca pensei nisso. Eu tenho a tabacaria na parede do meu escritório, e releio várias vezes, que é uma das coisas que mais prazer me dá ler. Tudo o que ele escreve é de uma riqueza. Eu acho que se calhar poderia ser uma junção de muitas coisas, uma vez mais colocando-me na parte de co-criador e de juntar uma série de referências, de juntar uma série de histórias e textos, e porque há tantas vozes nele, não é? Há tantas coisas diferentes. Na verdade, o que ele faz é exatamente o que nós argumentistas fazemos, só que ele fazia sem a noção de o estar a fazer enquanto argumento. Ele fazia-o enquanto obra, ele precisava segmentar, não é? Se ele encontrava uma voz, desde ser Alberto Queiro ou Bernardo, o que fosse, nós fazemos isso nas personagens. E o cinema tem, daí a minha identificação com pessoa, quando a minha esquizofrenia, bipolaridade em escrita, eu tenho às vezes que escrever cenas com 4 pessoas ou mais, e eu tenho que escrever vozes diferentes. E na minha cabeça estão 6 vozes diferentes. E se não for, se assim não for, é sinal que estás a fazer o teu trabalho muito mal feito, porque esse é o grande segredo da escrita, é que tu tenhas muito bem definido quem são as pessoas para quem tu estás a escrever, como é que elas falam, de onde é que elas vêm, qual é o seu fundo. E o pessoa que fazia isso, ele criou nos seus heterónimos, ele fundamentou com signos, a mesma coisa que nós fazemos com os atores e com as personagens. Os atores fazem isso enquanto muleta de criação, normalmente gostam de saber, alguns atores gostam de saber, e que signo seria esta personagem, porque ele é muito determinado, este é muito inseguro, este é muito vaidoso. Então o pessoa fazia isso nos seus heterónimos, porque ele próprio os definia como personagens, mas era um falar a verdade a mentir, como dizia Garrett, não era um verdade, quando escrevemos através de um personagem fictício, normalmente deveríamos estar a dizer a verdade. Eu acho que as pessoas viciaram-se, eu próprio, acho que todos nós nos viciámos e apanhámos aqui a oportunidade perfeita, quem pôde, não é? De ver mais conteúdo ainda do que já estávamos a ver. Já estávamos num pico, eu acho, gigante e impensável há uns anos atrás, e chegámos ainda mais longe. Portanto, até contra mim falo quando digo que eu gostava mesmo era de ver as pessoas a voltar a uma certa normalidade, deixarem de consumir um bocadinho menos, porque a vida, apesar de tudo, é muito mais importante. A vida é o que inspira a narrativa e é o que inspira a dramaturgia, mas nada é mais importante do que a vida e do que viver. Portanto, vamos ter calma, vamos continuar a ver tudo, mas vamos estar uns com os outros e vamos viver e vamos ler, vamos ao teatro, não é? Porque este consumo também nos tira muito dos lugares, não é? Tiram-nos muito dos teatros, tiram-nos muito dos concertos, dos livros, tiram-nos muito dos museus, de estar com a nossa família, de estar com os outros, de conversar. Uma das coisas que o Fernando Pessoa fazia na altura e que me inspira muito e que eu tenho um grande prazer, e é dos momentos em que eu me sinto em maior prazer de estar, é quando eu estou com os meus amigos, é quando estamos à mesa em tertúlia, e eles faziam isso, não é? Eles juntavam-se a conversar, eles ajudavam-se, inspiravam-se, admiravam-se. Uma coisa de ter a capacidade de
e admirarmos, de nos admirarmos uns aos outros, de lermos o trabalho um dos outros. Portanto, esta comunhão é preciso continuar a existir. E eu sei que agora há um grupo que se reúne, por exemplo, na Brasileira, há novos projetos editoriais que estão a ser feitos muito baseados no conceito da tertúlia, porque é muito importante ir restabelecer essa velha forma de estar, não é? É ótimo poder agora promover, eu promovi trabalhos durante a época da pandemia mais dura, não é? Dos confinamentos e das quarentenas, e é muito bom poder voltar a estar aqui contigo, é muito bom poder voltar aos lugares, porque são experiências que eu acumulo. A minha casa traz-me uma experiência, sobretudo, de solidão, porque passado 20 dias de lá estar, um mês, um ano, não há muito para conhecer na minha casa, a não ser dentro de mim. Então eu preciso disto, acho que todos nós precisamos disto, mas claro, depois chegar a casa e ter o ídolo para ver. Da minha parte está tudo. Boa. Thank you.